Ele fede naturalmente, peidar é até melhor. Motivo Zé Roncão. Dotivo! Ah! Caralho, ele não acorda, ele. Você tá com gozo na boca, Dotivo. Que decepção, Dotivo. Gozo na boca. Dotivo! Ah! Não. Não, acordou? Não. Ah! Manhã! Cara, é impossível ter acordado. Não acordou. Ele vai engatar a qualquer hora. Só assim, ó. Dá um peitinho nele, dá um peitinho nele. Dá um peitinho nele. Caralho, que cheiro de cocô, velho. Ué, Dotivo, cagou nas calças, tá fedendo pra caralho. Se eu acordar, você vai cagar. Pô, mó cheiro de bunda. Ah! Cara, ele não... Dá um soco nele agora. Peitinho. Foca fogo. Fica no cachorro quando brinca com ele. Boa noite, meu amigo. Extravagante. É, foda-se, Dotivo. Ai, Dotivo! Acorda! Foda-se. Deixa eu aí, Grajão. Dá engatada pra finalizar, vai. Cala a boca dele, mano. Parece uma... Vai morder. Fazer aquela entradinha do Metro Goldmine, tá ligado? É o Dotivo dormindo.